Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, estou aqui em live com esse lindo chat aqui, ó. Tá vendo esse chat aqui do lado? Tamo na Twitch. Se você nunca assistiu nenhuma live do Saulo na Twitch, é twitch.tv/Saulo, melhor live do Brasil. Mentira, né? Não. Temos aí Gaules, temos Casimiro, porra, não tô nem perto da melhor live do Brasil. Mas é legal, isso que importa, velho. twitch.tv/Saulo. E estamos aqui hoje com 5 mil coins no CSGO.net e 5 mil bônus points também. Eu já vou chegar como falenzão 5 vezes papum, tá ligado? Papum, velho. É isso, velho. Vamos ver o que vai vir aqui na caixa do Fallen. Tá, veio uma Alpes Imóvel, veio uma Bloodspot, ok. It's okay, man, it's okay. Temos mais duas caixas do Fallen, mano, e já arrisco dizer, mano. Motoglove Skull Mind. Não veio, mas veio uma Hand Cannon. A Hand Cannon é cara, velho, 1000 coins, só ela. Mas sabe o que ela vira? Mano, não é uma simples Hand Cannon essa skin. Não é. É uma M9 Marble Fade disfarçada de Hand Cannon. Fica vendo. Ou não. Tá, tamo com 6.500, velho. E hoje a gente vai tentar fazer umas loucuras aqui no aprimoramento. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça. Deixa o like, se inscreve e ativa o sininho de notificações, fechou? Ah, e se você quiser entrar no CSGO.net, o link tá aí na descrição. Clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional REI, R-E-I, pra você ganhar 40% de bônus no seu depósito. Além disso, usando o cupom REI esse mês no CSGO.net, no mês de dezembro, você concorre a 15 facas. E são essas, velho. São essas 15 facas aqui, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15! 15 facas pra vocês no valor de R$23.000. É só usar o cupom REI no CSGO.net e mandar print no formulário que tá aí na descrição. Dessas 15 facas, 5 são butterflies, tá? Vamos lá, mano. 6.500. Eu vou chegar como, guys? Eu quero ganhar uma AWP dessa daqui, da Lightning Strike. Padrão. Eu vou abrir 5 vezes aqui. Vamos ver se vem essa... É Lightning Strike, mano. Mano, é 0,74% de chance de vir ela. Tipo, é difícil? Pra caralho, mas existe um mundo, tá ligado? Talvez não nessa, nem nessa. Oh, aí, ó! Chama, porra! Tô falando, irmão. Ganhamos uma. Já ganhamos uma. Aí, ó. Eu vou tentar mais 5 só de retardado. Vamos lá, mais um. Mais 5. Oh! Eu tô falando, irmão. Mais uma na pita. Agora vai vir uma normal, irmão. Já veio duas AWP Lightning Strike. Duas. Tá maluco? Agora não vem outra nem ferrando, velho. Não vem. Mano, eu vou abrir uma vez 10 aqui, ó. Pum! Chama no rei do profit, papito! Vende! Ai! Ah, velho, eu vendi ela, mano! Eu vendi a AWP, velho. Não era pra ter vendido a AWP. Mula. Tá bom, a gente consegue outra. Vamos conseguir mais uma. A gente consegue. Ai, vendi de novo. Vou conseguir mais uma. Aí, agora com calma, Saulo. Com calma, tranquilinho, relaxa. Pronto, ok. Vamos lá, rapaziada. Tamo com 3 AWP Lightning Strike que a gente conseguiu lá. É, confesso que a gente teve que abrir uma... Porra, a gente abriu, sei lá, 100 vezes pra vir 3? Sim, mas compensou pra caralho. Na verdade, a gente conseguiu 5, né? Eu vou arriscar essas 3 Alpes pra alguma coisa assim, tipo, absurdamente top. E eu vou pedir a ajuda do meu queridíssimo chat para escolher uma skin. Vou dar 5 opções, ó. Vamos começar pela mais cara. Butterfly Lore, primeira opção. Segunda opção, AWP Medusa. Terceira opção, AWP Hydra. Quarta opção, AK Fire Serpent. Quinta opção, Karambit Crimson Air. E o chat está querendo... AWP Medusa. Eu acho que a Medusa é o que mais estão pedindo, né? Mano, eu acho que o chat tá pedindo mais a Medusa. Eu acho. Tenho quase certeza. Então vamos tentar essa Medusa, velho. Nossa, velho. Também $1.500. Tá. A gente começou com 5 mil. Tamo com 6 mil de saldo. Vai ser como se a gente estivesse rasgando essas AWP. Porque a chance de dar merda é altíssima. Tá, vamos tentar, vai. Primeira tentativa. Deu merda. Primeira tentativa. Segunda tentativa. Mano, eu só tô querendo trocar skin, velho. É AWP pra AWP, mano.
Quem também teve um mini infarto achando que ia dar, velho? É, 10% aqui tá do caramba, velho. Tá. Agora a gente vai abrir aqui, mano. Vou abrir uma caixa de faca. E a faca que vier, a gente tenta medusa. Melhor, né? Isso aqui vai dar quantos por cento pra medusa? Nem dá pra jogar pra medusa aí. Nem dá. Ah, vou jogar por uma vício, 5%, mano. A gente quer a medusa, né? É a medusa que a gente quer, né? Então vamos lá, vamos fazer no modo ok, velho. 1%. Esse é o modo ok. 1%. Não veio de primeira. Não veio. Não veio também. Não veio também. Quarto. Não veio também. Já dá pra saber. Dá pra saber de longe. Quinta tentativa. Não. Sexta tentativa, velho. Negativo. Fé em Deus. Não também. Velho, eu vou tentar uma vez com muita porcentagem. Com muita porcentagem pra mim nesse momento é tipo 5%. 5% é muita porcentagem neste momento pra mim com uma skin de, né? 5% num sonho, velho. Ah, de novo o bait. Pera aí, velho. Meu Deus, a gente tá só com 2 e pouco agora. Vamos abrir 10 vezes a caixa sal. 10 vezes a caixa sal. A gente vai tentar recuperar essa banha. Ah! Ok. A gente vem no contrato, velho, e coloca essas skins tudo no contrato. Tá dando 862 coins, pode vir uma skin de até 3.400 coins, já foi. Veio uma de 500. A gente pega essa skin de 500 e joga pra uma luva de 7.000 coins. A gente tá só se fudendo. É, agora é aquele all-in, aquele sincero all-in, velho. Chama! Chama! Recuperamos, irmão. Recuperamos. Quando todo mundo achou que a merda já estava garantida, recuperamos. Recuperamos com... Nossa! Meu amigo! Na bita, eu diria, velho. Mano, dá pra nós tentar a medusa. Feri um all-in com 28% pra alp medusa de 1.500. Ou a gente sai com a medusa, ou a gente ripa total. Ou a gente para com essa carambite Tiger Tooth da salvação. Que ela é a carambite da salvação, esse é o nome que eu dei pra ela. Para. Sai com a carambite. All-in. Você é o rei, vai dar certo. Mano, vamos fazer o seguinte. Eu vou deixar essa carambite paradinha aqui e vou finalizar esse vídeo. Deixa aí nos comentários. Vocês querem... Ah, velho, quer saber? Não precisa deixar like, não. Eu vou dar ele do mesmo jeito. É a famosa ganância. É a famosa ganância. Ai, meu Deus. Bom, guys, não é todo dia que dá certo. Mas... Fazer o quê? A gente tentou meter o louco. A gente tentou meter o louco, literalmente. Não deu certo. Podia ter dado, mas não deu. Lembrando, se você quiser entrar aqui no csgo.net, usa o cupom REI pra você ter os 40% de bônus. Infelizmente, hoje, saímos zerado. Mas como vocês podem ver os últimos vídeos no canal, a gente tá muito no profit. Muito no profit mesmo. Inclusive, velho, esse vídeo aqui do canal, ó, dessas butterflies, velho, foi simplesmente com $300 a gente fez uma gama Doppler, uma Marble Fade e uma Doppler. Butterflies, gama Doppler, Marble Fade e Doppler. Foi tipo absurdo, a gente fez 300 e virar... Foi insano, se você quiser assistir esse vídeo, vai lá que tá muito bom. E mano, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Eu vendo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui, tamo junto, beijo.